A casa está localizada no Jardim Morumbi, um bairro de classe média alta de Itumbiara, bem em frente a uma pracinha, bastante frequentada, e por isso não levantava suspeita. A Polícia Civil vinha fazendo investigações, algumas ações de monitoramento mediante campanas foram realizadas naquela região, naquela redondeza. Como você disse, é um bairro considerado um bom bairro na cidade, com casas de um bom padrão. Essa casa especificamente era uma casa toda fechada, com portões feitos de chapa, localizada em frente a uma praça movimentada, que inclusive recebe quase todos os dias food trucks, crianças brincando, ou seja, um local acima de qualquer suspeita. Ninguém podia imaginar que dentro dessa casa, que era alugada, funcionava um sofisticado laboratório de skunk, maconha geneticamente modificada, que possui um valor bem mais elevado que a comum. No mercado ilícito, o quilo da droga chega a ser vendido por quase 20 mil reais. O laboratório possuía climatização e iluminação adequadas para o cultivo da planta. 36 pés de maconha foram apreendidos no local, além de uma quantidade já desidratada dentro de um pote. Os policiais também descobriram na casa frascos de fertilizantes usados para cultivar os pés de maconha e um gato de energia elétrica. Um homem foi preso em flagrante no local. Embora não possuía histórico criminal, o acusado tem experiência no cultivo de maconha. Ele não tem passagens pela polícia, ele é natural de Uberaba. Informalmente, ele disse aos policiais civis que ele aprendeu o cultivo dessa planta na Espanha. Nós percebemos que ele tem realmente um passaporte com visto para a Espanha. Pelo jeito, ele passou alguns anos na Espanha, na cidade de Valência. E, segundo ele, nos disse informalmente, ele aprendeu o cultivo do skunk na Espanha.